Resgatando 10 anos de história da maior festa tradicional popular brasileira, o Museu da Imagem e do Som de Mato Grosso do Sul, junto com a Liga das Entidades Carnavalescas de Campo Grande, realizam a exposição O Sonho Não Pode Acabar, como forma de chamar a atenção do público para o Carnaval da capital. Elas se encontrarão um pouco da história do desfile das escolas de samba de Campo Grande, ao longo da sua existência, apesar que os desfiles já existem desde a década de 69, 70, mas a gente tem um acervo de fotos e de vídeos da década de 2006 para cá, na 14 de julho, depois na Via Morena e atualmente na Praça do Papa, foram os três locais onde se aconteceram os desfiles da Escola de Samba de Campo Grande. Então o propósito é trazer para o público que desconhecia esse material, para o público também das escolas, rever, né, e ter aquela coisa da nostalgia de voltar o que no tempo, em relação ao que foi feito aos desfiles. Então a gente está com esse propósito. Campo Grande tem uma tradição, sim, de escola de samba, tem uma tradição de desfiles, e também é uma coisa muito típica de nós campograndenses, né, prestigiar desfile de escola de samba, desfile cívico de 26 de agosto, desfile cívico de 7 de setembro. Então nós temos um registro aí para deixar à disposição até o dia 2 de março, para que a população de Campo Grande tome conhecimento do nosso trabalho e da importância dele. A abertura da exposição no MIS contou com a presença de escolas de samba, jurados, amantes do carnaval e autoridades do governo que relembraram a importância de mostras como esta para a construção da memória e da cultura do estado. Sem dúvida nenhuma, é um resgate da história do Carnaval de Campo Grande, e o que eu acho muito importante nisso e bacana é que mostra para as pessoas o quanto que o nosso Carnaval evoluiu, porque muitas vezes as pessoas preferem criticar do que conhecer a história, e quando você coloca a história à disposição da comunidade, à disposição da sociedade, e ela tem a oportunidade de conhecer a história para poder avaliar e dizer, não, eu vou para o Carnaval, vou assistir porque eu conheci essa história e eu sei o quanto que o Carnaval de Campo Grande está bom, isso sem dúvida nenhuma faz uma diferença enorme numa apresentação, numa festa popular como é o Carnaval. Com a participação das 9 escolas de samba de Campo Grande, a exposição foi montada a partir de murais individuais de cada entidade, com imagens dos desfiles, bandeiras, máscaras e fantasias usadas na época. Eu acho que existe uma emoção no carnaval muito grande que muitas vezes as pessoas não se dão conta, né? Quem não está ali participando, que não é de uma escola, que não desfila ou que não tem uma parente ali por perto, não percebe. Então, assim, as fotos mostram isso, né? Então, você tem criança, você tem idosos, você tem cadeirantes, você tem uma série de pessoas que estão muito emocionadas nesse momento, né? Então, mostra como o desfile das escolas de samba de Campo Grande, desse carnaval de rua, é lindo para a população aqui de Campo Grande. Todo o acervo foi disponibilizado pela Liga das Entidades Carnavalescas de Campo Grande e, após passar pelo MIS, retornará à sede da Lienca, ficando à disposição da população para busca e pesquisa. Isso é bom porque, pelo menos, dá para fazer com que viva as escolas de samba.